Entre, pode entrar. Essa é a FITIC, Feira de Tecnologia e Inovação, sediada no São Paulo Expo, perto da Estação Jabaquara, até o dia 18 de dezembro. O evento reúne empresas líderes em tecnologia no Brasil e no mundo com o objetivo de demonstrar as mais recentes inovações no mercado. O que significa, neste ano de 2016, a presença de drones, impressoras 3D e realidade virtual. A feira contará aproximadamente com 350 expositores para demonstrar as mais recentes inovações no mercado, inclusive nós, a revista Mundo 360, e a nossa empresa-mãe, o Esconderijo das Crianças. Pessoal da revista Mundo 360, Drops de Jogos, tudo bem? Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor. A gente está aqui cobrindo a FTIC. Aqui é o stand do Esconderijo das Crianças, empresa responsável aí pela revista Mundo 360, nossa parceira lá no Drops de Jogos. Nós fizemos entrevistas com desenvolvedores, conversamos com o pessoal que está nos stands aqui, vimos empresas, vimos drones, vimos realidade virtual, realidade aumentada, e esse aqui é o evento que está fechando aí 2016. Confira aí. Além da exposição, os visitantes também poderão acompanhar palestras e workshops, tanto no palco principal do evento, quanto em outros espalhados pelo pavilhão. O interesse sobre as impressoras 3D neste ano parece ser ainda maior do que antes. Há empresas apostando até mesmo na impressão 3D da imagem do usuário, como por exemplo a PrintMe, que trouxe um equipamento que mapeia instantaneamente o usuário em 3 dimensões. E não poderia faltar, é claro, a experiência de realidade virtual da qual nós falamos tanto aqui na Mundo 360. Então é isso aí, galera. Corre lá no São Paulo Expo até o domingo para ver o que o futuro reserva e continue acompanhando a nossa cobertura aqui, na Mundo 360.